final de tarde aqui na cidade de Santos, Ponta da Praia. Show, né, galera? Estamos aqui na Ponte dos Pescadores. E aí o mestre dos mares voltando de um passeio. Embarcações todas retornando dos passeios. Hoje foi um dia muito agradável, ensolarado, temperatura subindo, tudo de bom. E aqui hoje no deck, galera curtindo um som aqui, é o pôr do sol. Show! Ao fundo ali o Museu de Pesca. Ali os nossos amigos já chegando aqui no ponto de encontro. Casa cheia aqui na Ponte dos Pescadores. Casal mais simpático de Santos chegando na área. E aí, roqueiros? Tamo junto? Aí. Segue a Vavatur, filha, não tem erro. Não é, Luiz? Vem comigo que tu brilha. Ô, Luiz, o que você tá afim de fazer com esse coco? Dá uma bolinha. Boa noite! Nós estamos aqui nesse entardecer maravilhoso com mais um canal para vocês. Rancho Família é uma boa receita. É um dia maravilhoso, uma noite maravilhosa que vocês vão curtir conosco agora. Estamos aqui entre amigos, com a população santista, turistas, com um som maravilhoso. É rock. Uhul! Beijo pra vocês, curtam aí! Acende-se as luzes. Olha, tartaruga! Já foi.
E aí galera, aí ao som aí da banda Ratazem, a gente encerra aqui mais um vídeo do canal Rancho Família, uma boa receita. Espero que todos tenham uma excelente semana. Hoje é um final de tarde, um domingo. Então muita paz a todos, muita luz. Galera, e até o próximo vídeo. Aloha!